E mesmo com as eleições de domingo, o feriado deve ter tráfego intenso nas estradas do Paraná. Segundo as concessionárias de pedágio, os dias com maior número de carros devem ser sexta, sábado e terça-feira. Ao longo do feriado, 110 mil veículos devem trafegar pela BR-277. Na Rodo Ferroviária da capital, vão ser colocados ônibus extra. Aproximadamente 30 mil veículos devem descer a serra em direção ao litoral do Paraná. Começa a segunda etapa da vacinação contra a febre aftosa no Paraná. O governo do estado já tinha tentado tornar o Paraná livre da doença, mas não teve sucesso. Dessa vez, a imunização foi lançada em Francisco Beltrão, no sudoeste do estado. O período de vacinação começa em 1º de novembro e dura o mês inteiro. A expectativa é de que quase 100% das cabeças de gado sejam imunizadas. E nesses dias de folga, é bom assistir a um filminho. O nosso claquete de hoje pensou em você. Veja a seguir algumas opções e escolha o gênero que mais agradar. Olá, hoje é o último claquete do ano e separamos dicas especiais de filmes para você. A Suprema Felicidade de Arnaldo Jabor, que estreia hoje nos cinemas do Paraná, e também entra em cartaz as produções Atração Perigosa e Garfield 3D, um super-herói animal. A Suprema Felicidade é o retorno do diretor Arnaldo Jabor às telas cinematográficas. Conta a história de Paulo, um menino que vive no Rio de Janeiro na década de 1950. O longa-metragem retrata a infância, a adolescência e a fase adulta do personagem, que é vivido pelos atores Caio Manhente, Michel Joelsas e Jaime Matarazzo. Enquanto Paulo faz amigos e conhece os prazeres e desaventuras da vida, típicos personagens cariocas são apresentados durante a trama. No elenco, destaque para os atores conhecidos da televisão brasileira, como Maria Flor, Ari Fontoura, Elke Maravilha, Marco Nanini, Dan Stubach e Maria Luísa Mendonça, entre outros. Mas para quem gosta de ação, estreia Atração Perigosa. Chuck Hogan é um ladrão de bancos. No meio de um de seus assaltos, ele se apaixona pela caixa do banco. Os dois começam um relacionamento amoroso e Chuck decide largar a vida de crimes. A partir desse episódio, o FBI começa a procurá-lo para chegar a um bandido perigoso. A animação Garfield, um super-herói animal, chega aos cinemas com projeções em 3D. O filme mostra o mais famoso gato dos desenhos, que só pensa em dormir e comer lasanha. A rotina de comilança e sono acaba quando o super-gato Garzuka sai do mundo dos quadrinhos e vai para os desenhos animados. Juntos, os dois felinos unirão forças para lutar contra um terrível vilão. E o claquete de hoje fica por aqui. Nós voltamos o ano que vem. Até lá. No próximo bloco. Veja também as dicas da nossa agenda cultural para cada dia do feriado. O intervalo. Hoje em dia, todo mundo reclama.